Hoje eu vou estar ensinando para vocês uma receita para você curar aquela tosse seca, aquela tosse com catarro, né? Aquela tosse que te deixa com aquela rouquidão, que é o meu caso. E essa receita aí vai te aliviar em poucos minutos, ok? Bom, você vai estar precisando de um limão, um dente de alho, gengibre e mel. E se for só para você, vai precisar de uma xícara. Se for para mais pessoas, você vai estar duplicando a receita, né? Aumentando a quantidade dos ingredientes. Então, primeiramente vamos ralar o alho. Coloca numa vasilha para parar, né? Para parar o alho. Se o alho for pequeno, você pode usar 2 dentes. No caso aqui eu só estou usando um dente só, né? Agora vamos cortar o gengibre. Aqui é muito gengibre, pode cortar a quantidade que dê, pelo menos uma colher, né? Já vai ter a mistura ali com limão, com o alho. Então aqui já tá bom. Você vai fazer o mesmo procedimento, ralar. Repare que ficou uma massinha bem pastosa, bem homogênea. Ficou um pouquinho grosso, mas não importa. Se seu ralador aí for mais fino, pode ser fininho também. Ok? Parei como ficou. Mais ou menos uma colher. Você vai colocar na xícara. E espremer o limão. Vamos catar os carocinhos caíram. Você tira antes, viu? Depois que você corta, você tira os caroços. Pode ser que no processo você não vê, mas ainda tem algum caroço que fica, né? Bom, e por fim vem o mel. E se você quiser também raspar, fazer a raspinha assim do limão, também é bom, viu? Vou colocar só um pouquinho aqui. Pronto. Agora vem o mel. Duas colheres cheias. O mel vai neutralizar um pouco o azedo do limão, ok?
E outra dica, pessoal, se você tiver com a tosse muito seca, muito prolongada, aquela tosse intensa mesmo, você pode colocar uma colherzinha dessa de sal. A mistura aqui você tem que tomar assim que faz, né? Não pode guardar. O ideal é você tomar depois da janta, né? A hora que você for deitar. E pela manhã antes de tomar o café, ok? É isso, pessoal. Obrigado aí por assistir. Deixe seu like, né? Comente aí, compartilhe, se inscreva no canal.